Nova Era Futebol. 9:40. Bom, ontem foi a abertura dos Jogos Abertos lá pro município de São Pedro do Ivaí, onde aconteceu então o evento, né? A solenidade de abertura dos Javes, né? Ontem. E o repórter Berimbau, a nossa equipe, esteve lá ontem acompanhando, né? A abertura e acompanhou a abertura, então, deste evento, onde tinha muitos prefeitos da região, muita gente marcou presença lá, mas vamos à matéria completa com o Berimbau. A equipe da Rádio Nova Era presente em São Pedro do Ivaí para acompanhar a abertura dos Javes, Jogos Abertos do Vale do Ivaí. Uma grande festa em São Pedro do Ivaí. Prefeita Regina Magri recebeu diversos prefeitos da região Vale do Ivaí. Recebeu também algumas autoridades. O deputado federal Alex Canziani, o deputado estadual Nelson Justus. Recebeu também o secretário de Esportes do Paraná, Evandro Rogério Roman. E a presença de secretários de esportes, de delegações vindas de 23 municípios da região, mais São Pedro do Ivaí, 24 cidades participando dos Jogos Abertos do Vale do Ivaí. A prefeita Regina Magri, o secretário de esportes, as demais autoridades falaram a nossa reportagem. Para o prefeito Carlos Gil, que é o presidente da MUV, o evento é importante e agora com diferencial. O Javes entrou no calendário do governo do estado, da Secretaria de Esportes, e agora é bancado, na sua maior parte, pelo governo do estado do Paraná. Foi o que disse o prefeito Carlos Gil, de Ivaí Poré. Muito importante, o Javes que volta com força total, agora na 27ª edição, ele teve durante uma época, alguns anos parado, e agora com a força do governo do estado, né? Que importante trabalho de todos os prefeitos da MUV, uma das primeiras medidas, a gente pediu para o secretário a transformação do Javes em calendário oficial. O secretário prontamente aceitou e agora fica muito mais fácil, já que o estado organiza, traz o material esportivo, árbitro, mesário, alimentação com atleta, então fica muito mais fácil de fazer os jogos. No passado corriam de organizar o Javes porque era gasto, agora não, né? Agora não, tanto que vai por ano, vai ser sério ano que vem. Já está escolhido, né, no congresso técnico que teve esses dias. Pretendemos também fazer uma grande festa, já que eu entendo que a integração do Vale ela não se dá pela maneira econômica ou cultural, e a integração se dá realmente é pelo esporte, né? Então a grande integração de todos os povos do Vale do Ivaí. O secretário de Esportes do Paraná, Evandro Rogério Roman, também marcou presença e falou a nossa reportagem. Olha, Berimbau, um grande abraço a você, abraço a todos os ouvintes. Eu falo que isso aqui, desde que o Javes surgiu em 1977, o único governador que teve a sensibilidade e o entendimento de fazer do esporte um investimento e não uma despesa é o governador Beto Richa. Então é um prazer imenso trabalhar, fazer parte da equipe de um governador como esse, oficializar uma competição tão importante como essa para o Vale do Ivaí. Tá? Sabemos da importância, é uma solicitação de todos os prefeitos. E ter um governador que ama o esporte, ter um governador que vê o esporte como investimento e não como despesa. Só tenho isso a agradecer à prefeita Regina aqui de São Pedro do Ivaí, agradecer a todos os prefeitos, agradecer ao prefeito Gil, que é o presidente da MUV, na Associação dos Municípios do Vale do Ivaí, a todos os participantes. Isso é um espetáculo fantástico, um povo educado, um povo realmente que curte e gosta do esporte. A prefeita está de parabéns pela organização do evento. Prefeita é um espetáculo, dá para ver o comprometimento dela e principalmente o respeito que a população tem por ela. Isso é importante, é uma prefeita que tem comando, uma prefeita realmente que tem essa valorização muito forte. Então parabéns à prefeita e todas as pessoas envolvidas na organização desses jogos. Obrigado e parabéns para o governador. Obrigado, um grande abraço a você, Brimbal, a todos os ouvintes. Outras autoridades participaram com a nossa reportagem. O deputado Alex Canziani falou da importância deste evento, um evento esportivo. Olha, um evento da maior importância, mostra a força da região, a união da região. Faz parabéns ao prefeito Regina, ao prefeito Gil, que representa todos os municípios aqui da nossa região. E parabéns ao governo do estado, ao governador Beto Richa, ao Evandro Roman, e à comunidade como um todo. Uma bela festa,
muita gente, muita animação, e com certeza esses jogos serão um grande sucesso, porque o esporte, ele dá a amizade, dá o companheirismo, ele agrega as pessoas, e sem dúvida vai ser um grande sucesso esse evento acontecendo aqui. Tivemos também a participação de Nelson Justus, ele que é o deputado que representa a prefeita Regina Magri. E ele falou do trabalho importante realizado por uma prefeita que tem um carinho especial com a sua gente e com a região Vale do Ivaí. Só quem está, acompanha de perto o trabalho da Regina sabe que desde o ano passado que a Regina vem se mexendo, trabalhando com a sua equipe para conseguir realizar esse evento. Então é algo muito especial que mostra para todos os dirigentes como é que se cuida de uma cidade, como é que se realizam eventos e como é que se fazem as coisas acontecerem. E nisso, me perdoem os vizinhos, a Regina é especialista. De forma que eu fico muito feliz em poder estar aqui hoje testemunhando um evento maravilhoso que reúne toda a garotada do Vale do Ivaí, participando de algo que agora, com o apoio do governo do estado, torna-se oficial e que vai se repetir sempre. Então eu tenho mais é que dar os parabéns ao governo do estado e em especial ao Vale do Ivaí e a essa extraordinária Regina, que dá um show de como cuidar a sua cidade. A prefeita Regina Magri, que abriu os Jogos Abertos do Vale do Ivaí, falou sobre essa importância, ou da importância deste evento, não só para São Pedro do Ivaí, mas para toda a região, da dificuldade, do trabalho para organizar, mas que tudo isso valeu a pena. Foi o que disse a prefeita Regina Magri. Nossa, olha, muito importante foi a adesão dos municípios, né, nesses Jogos Abertos. Você vê que são 23 municípios, além do nosso, né? Então foi uma adesão quase completa do Vale do Ivaí todo. E hoje teve a presença do nosso secretário de Estado também aqui, que foi muito importante para abrilhantar o nosso evento, né? Mas enfim, eu acho que eu estou muito feliz, sabe, Berimbaldi, de ver esses jovens, ver a cidade movimentada, integrando a nossa região mesmo, Vale do Ivaí, né? Agora, São Pedro vai, é uma história porque começou o Javes bancado pelo governo do estado, né? Vai, é, ficou na história agora hoje, né? Porque é a primeira vez que é oficializado no calendário esportivo do estado do Paraná, né? Então isso já marca também a nossa cidade, né? Que é a primeira cidade a sediar o jogo já oficializado. Qual que é o sentimento depois de ver que tá dando tudo certo? Nossa, eu tô assim, é um sentimento assim do dever cumprido. Você luta, sabe, não foi fácil esses dias todos, reforma o ginásio, reforma ali ao lado, medo do tempo, não dá o tempo necessário, e o tempo ajudou muito, e os funcionários também, graças a Deus, me ajudaram demais. Então agora você olha e vê tudo isso aqui, tem hora que eu nem acredito, sabe, é uma emoção muito grande mesmo pra gente. O esporte vai continuar sendo prioridade. Vai, tanto o esporte quanto a educação e a cultura, é uma forma que a gente acha de transformar mesmo a nossa juventude em melhores cidadãos, mais educados, que saibam perder e ganhar, porque a vida às vezes você perde, às vezes você ganha, o importante é a gente saber lidar com isso, né? Então acho que o esporte ele traz essa, como é que, esse jogo de cintura na pessoa até. E a integração, a amizade que um tem com o outro, até a paquerinha, o namoro. Então eu acho que legal essa coisa dos jogos, né? Integra mesmo a nossa região e faz assim esses jogos amadurecerem. Pedro, obrigado, parabéns e bom evento. Obrigada a você, Perimbau, pela presença, por sempre ser companheiro da gente. Um abraço a você que está nos ouvindo aí na Nova Era. E nós estamos aguardando você daqui. Vem aqui para São Pedro, vem assistir o nosso Jogo da Verde. Vem prestigiar a equipe do teu município, né? Por favor. Muito obrigado, viu? Tá aí as informações, Jogos Abertos do Vale do Ivaí, o evento que acontece em São Pedro do Ivaí. Show da manhã, o show da alegria em seu rádio, o sucesso está no ar, emoção.